Cinturão Citrícola Brasileiro engloba áreas do estado de São Paulo e Minas Gerais e é a região com maior índice de produção de laranja do mundo. As produtoras e os produtores se dedicam a esse cultivo há várias gerações e é um elemento chave na cultura local e contribui para a economia do país todo. O mercado que compra suco de laranja tem sido cada vez mais exigente em relação às práticas agrícolas. O que a Solidariedade e seus parceiros pretendem é contribuir para que os produtores acessem informação e assistência técnica para que eles adotem práticas mais sustentáveis. A motivação para trabalhar com assistência técnica e extensão rural, ela surgiu quando eu conheci a realidade do produtor e a importância dele para o agro, né? O projeto Fruto Resiliente, ele vem justamente para ajudar esse produtor e produtora que hoje em dia não tem acesso à assistência técnica e materiais técnicos de qualidade. Meus pais são agricultores familiares no sul de Minas Gerais e isso foi o que me motivou a cursar agronomia e trabalhar com extensão rural, porque eu sei a dificuldade é de se encontrar hoje uma assistência técnica de qualidade na agricultura brasileira. Participantes do projeto, eles serão assistidos individualmente por engenheiros agrônomos e será disponibilizado materiais de apoio, como vídeos, cartilhas, treinamentos individuais e coletivos. Se você tem uma pequena propriedade que produz laranja, nós queremos apoiar você a melhorar a sua produção e também a sustentabilidade da sua produção e do seu negócio.